We are reaching for the stars, but we're making this too hard, and I wonder where you are. Oh, American dream. Todo mundo olhando. Fala galera da MDR, estamos aqui com mais um vlog antes de começar as aulas. Pra vocês aí tá saindo esse vídeo segunda. E tamo eu e o Pão aqui, nós vai descer lá no Matheus e no Carlinho. Bora chamar eles, né? Então, partiu, moleque. Fala então galera, nós chegou aqui na casa dessa criatura. Véi, sem zoar, mano, não tava com sol. Nós saímos lá do restaurante do Pão lá. Velho, eu suei. Só que eu joguei água, tirei um pouco, o Pão suado. Aí nós vai lá no Carlinho, ver se o João vai também. E nós vai dar um rolê, beleza? Galera, o Carlinho não quis ir, não sei porquê também. E o João também não vai, está tudo uma descrença. Então eu, o Pão e o Matheus, nós vai lá pro centro dar uma voltinha. Último bike vlog antes de começar as aulas. Então bora, né moleque? Vai nessa daqui, doido, eu tô estragado. Então galera, simbora. Você fez esse negócio? Fiz, acabei de fazer. Tô com medo de freitear a vaca. Ô filho, daqui tá parecendo mata amazônica, filho, você é louco. Anda. Bora lá no centro mesmo. Nossa, filho. Nossa. Oi, sol tá quente, hein, mano? Oa. Tenta puxar, mano. Ah não, dá desse aqui, não dá conta. Olha isso que eu falei aqui, Vai ficando desse, não tem nem como que não. Meu Deus. Ah, meu Deus. Ai, eu vou cair, não caí. Só vamos então. Não tem jeito, vocês não vai conseguir colocar essa lupa assim. Ó, eu caí, Matheus. Menino, tem que colocar. Fez, entendeu? Se eu continuar aqui, eu bato o carro. Oi! Fucking superstars, feeling like a pop star. Drinking any bad bitches, jumping in the pool and galera do céu, encontrando uma rapaziada aqui. Encontramos uma rapaziada aqui, nós estamos lá pro Camilão. Xabalabalá. Olha o carro aí, ó. Né? Mas quando tô vendo nada.
know you were not hard. I didn't make the high chart, but I used to try hard. Living like a rock star, I'm living like a rock star. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always smoking like a rock star. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot top. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta. Não é que nós encontramos esse opa. Cê é louco. Apareceu o cara do nada ali, empinando. Falei. É, ué. É. Vamos. Só vai. Tá, puxa, tá, puxa, tá, puxa. E água com a minha bicicleta. Mentira. Eu tenho uma bicicleta de jeitinho, ó. Um pouquinho pra subir e descer. É, ué. Então vira aí. Viu, tem gente ali, mano? É, não, que é verdade. Ô, essa puta a barriga. Ô, manchado, foi. Eu tô com freio. O Matheus tá sem. Nossa, você não olhou. Você vai morrer mesmo sem spray. Ô filho, você não olhou pra papelaria, né? Ó o carro, você é burro, velho. Você tem menino doido. Não, você não olhou pra... Nossa senhora. Ô, nós tem problema. Ô, não, mano. Tem jeito não. Ah, vocês querem me matar do coração? Tem jeito de eu pedalar aqui não. Eu tô sem grana, filho. Só... Não, velho. Mentira. Não, só vou parar o vídeo aqui também, galera. Eu não tava vendo direito, eu juro que você tava filmando a água. Ô, Matheus. Galera, nós parou aqui um pouquinho aqui na praça pra ver o que tá acontecendo aqui e tal. Então, galera, descemos aqui, tiramos umas fotos aí, vai estar aí. Você que tava tirando. Véi, todo mundo pensa. Mano, nós tiramos umas fotos aqui muito top nesse lugar aqui e tal. Não, vai, você não fez isso. Cagou na roupa agora também. Cagou na roupa, cagou no pau. Aí, né, galera, nós tiramos umas fotos aqui. Nossas redes sociais, Facebook, Instagram, vai estar tudo aí na descrição. Instagram. Pô, meu filho. É, claro, você não vê descrição não, ô buceta. Aí você vai estar tudo aí na descrição, vai lá no Face, entra aí que as fotos vai estar tudo lá, beleza? E cola lá com nós. É nóis, até daqui a pouco, né? Não, mentira. Nossa. Voltamos, galera. Aqui de novo. Ai, Pão tá fazendo cada cagada ali. Ai, velho, eu tô passando mal. Por que você está dando a volta? Ai, eu tô aqui, você tá dando a volta, vai. Eu quero dar a volta pra me passar ali. Eu queria dar a volta pra me passar. Vai passar. Ali, ó. É porque eu ia pegar. Eu ia fazer assim. Nossa, é muito lindo lá atrás, Ana. Pra onde vai descer ou subir, sei lá. Olha. Ah não, velho, esses negocinhos que fazem cair, que bosta. Aí. Ai, ferrou. Ai. Aí, olha esses graminhos. Você sabe andar de bicicleta? Galera, vou virar a câmera aqui. Ele é louco. No Alfusquinha. Esses daí é os mesmos que tava lá no posto. Ó, se liga. Foi a parte. Bati. Eita, viu? Ó o freio. Eu tô...
Compra umas roupas aqui pra nós. Mentira. Mentira. Ó, Bi. Cadê as meninas dessa cidade, meu Deus? Pra quê? Os meninos dessa cidade tudo em casa. Senão nós vai vazar e sem nada. Nossa, galera, olha aquela rampa ali, galera do céu. Garela. Ô, Garela. Galera, essa daqui foi a rampa que nós cresceu a MDR. Tava eu, o Matheus e o Carlinhos ali, depois o Pão chegou pra pular também. Aí os meus primos também vêm no dia e tal. O primeiro vídeo da MDR vocês podem ver que é aquela rampa ali. Galera, bora pra falar tudo. Aí galera, ali é a primeira rampa que foi da MDR, beleza? Igual o Carlinhos disse, na hora que tá... Tem que desenhar até a topa no país. Foi igual o Carlinhos disse, 150 inscritos pra nós coisar a ideia, é muita coisa, viu, galera? Então galera, nós vai descer na casa do Pão ali e vazar, tá bom? Bora. Eu também, ai, meu braço. Vou aí, vou tirar um print, galera. Tirar um print, moleque doido. Vamos chegar ali na casa. Everyone counting on me, drop the ball, yeah. Everything custom like I'm at the bottom, yeah. If you fuck with winning, put your lighters to the sky. How could I make sense when I got millions on my mind? Coming with that bullshit, I just put it to the side. Bought a sense of petty, they can see it in my eyes. My mama calls, see you on TV, sunset shit done changed. Ever since we was on, I dreamed it all. Não entendeu, velho? Vou matar o menino. They said I won't be nothing. Now they always say congratulations. Congratulations. On vacation. They never had dedication. People hate, say changing, Toda vez que eu venho aqui eu bebo isso não é açúcar. I was patient. Now I can scream that we made it. Now everywhere I go, they say congratulations. Young nigga graduation. I pick up the rock and I ball, baby. I'm looking for someone to call, baby. But right now I got a situation. Never old Ben Franklin. Big rings, champagne. My life is like a ball game. But instead I'm in the trap, though. Not so big, call it Super Bowl. Super Bowl, call it hoes. Get in the rolls. Top floor lifestyle. Huncho and post. Malone. I got a play on my phone. You know what I'm on. Huncho Houdini is gone. Galera, esse vídeo aqui é o último bike vlog antes das aulas começar. Não quer dizer que nós vai parar de fazer vídeo não, beleza? Parar de fazer bike vlog e tal. Só que, como vai começar as aulas, nós não sabemos como é que vai ser. Parece que tal, nós vai tentar sempre fazer 3 vídeos por semana. Mas se brincar, nós vai ter que fazer 2 por semana, beleza? Porque nas férias, como tá, eu fazia durante a semana para dar 3 vídeos, igual vocês viram aí. Agora, como vai começar as aulas e vai ser mais puxado, nós vai fazer, eu acho que vai ser só 2, beleza? Como, nossa, nós já tá com 131 inscritos, né? Obrigado aí a vocês, sempre por fortalecer nós aí, sempre aí tamo junto com nós. E eu quero que, às vezes nós tá sem vídeo pra gravar, né? Nós quer que vocês comentem aí que a gente pode gravar. Não precisa ser uma coisa diferente do que a gente já gravou. Tipo, nós gravou, vamos supor, nós gravou um vídeo, aí vocês gostou, nós faz a parte, vamos supor, a parte 2, não parte 2, o segundo, entendeu? O próximo vídeo. Aí vocês deixam aí, tente não rir, bike vlog não sei aonde e tal, beleza? Então, só coisando pra vocês, o canal vai só ter, acho que só 2 vídeos por semana.
E não é 3, beleza? Eu acho que vai ser assim. Se Deus quiser, nós consegue fazer 3 vídeos, beleza? Mas aí vai estar aí pra vocês aí, beleza? Mas sempre vai ter vídeo por semana, beleza? E o negócio da camisa da MDR tá demorando chegar, né, galera? Muito demorando, muito chegar. Então, mas na hora que ela chegar, nós vai fazer um vídeo muito top e vai passar pra vocês aí. Então, fica com esse final desse vídeo aí. É nóis, valeu e fui, moleque. Então, galera, esse foi o bike vlog antes das aulas começar. Nossas fotos vai estar no Face, no Instagram, vai estar os... Como é que fala? Nossas redes sociais vão estar aí na descrição, beleza? E se você não é inscrito, inscreve aí agora, beleza? E agora, aí no vermelhinho, inscreve aí agora. verde! Pro canal crescer rapidão, bora. Se inscreve aí, chegar a 200 inscritos, bora. Que mais? Dá like, Que mais? compartilhe, Comente e compartilhe com seus amigos. É nóis! falou! Não. Não, então vai pra... É nóis, valeu. E foi! Não. Ah, vai pra... É nóis, valeu, falou e fui. Falou, galera. Didn't even get to cross.